Abaguia céu e diga aí. Uragala mandura baia surabagai. Egamaio estou e vidai. Aqui, pode continuar o fundo, viu, queridos? Que Deus falou para mim aqui nesse momento, que é para você sair do teu lugar agora aí, e Deus vai colocar uma pessoa para você dar um abraço. Quem sabe tem a pessoa aqui em cima do altar, quem sabe tem uma irmã lá do círculo de oração que precisa de um abraço, quem sabe tem um jovem aí embaixo que precisa de um abraço. Quem sabe tem uma criança aí também que precisa de ser abraçada. E quando eu voltar a cantar esse corinho, você vai sair do teu banco e Deus vai te direcionar a pessoa certa para você dar um abraço. Que ele cresça, que eu diminua. Isso, pode sair, que apareça, que eu me constranja com a sua glória e todo o seu amor, infinita humildade, servo de todos os irmãos. Que ele cresça, que eu diminua, que ele apareça, eu me constranja com a sua glória e todo o seu amor. Infinita humildade, servo de todos os irmãos. Assim, ó. Mais de ti. Isso, sai aí, irmão. Isso.
isso. Sai do teu lugar aí, profetiza na vida dele o milagre. Profetiza a cura sobre a vida dele nessa noite. Oh glória, oh glória. Rabasséria. E menos de mim. Infinita humildade, servo de todos os irmãos. Irmãos, através desse abraço que você abraçou o teu irmão, as barreiras caíram por terra em nome de Jesus. As barreiras caíram por terra em nome de Jesus. Eu quero profetizar sobre vidas aqui, que vai ser uma semana de milagre. Mina do Mato vai passar por uma semana de milagre. Vidas vão ser renovadas, irmãos. Através desse abraço que você saiu do teu lugar aí e abraçou. Essa vida que recebeu o abraço vai ter uma vida diferente. Em nome de Jesus. Oh, glória.